Em 1917, quando a Grã-Bretanha e a França começaram a exibir seus tanques no campo de batalha europeu, o exército alemão foi forçado a desenvolver armas para destruir essa ameaça. Esses veículos blindados foram projetados para quebrar o impasse na frente ocidental causado pela sangrenta guerra de trincheira na Europa durante a Primeira Guerra Mundial. Então, eles encontraram valor no desenvolvimento de soluções antitanque portáteis para sistemas de rifles de grande calibre. Este rifle é projetado especificamente para penetrar na blindagem com um simples tiro e, em seguida, desativar os principais componentes internos de um veículo inimigo, como a tripulação, o motor ou outros sistemas vitais críticos. A atenção da Mauser ao design e desenvolvimento culminou em um novo tipo de arma de fogo que ainda está em uso hoje e permanece tão popular como sempre, que é o rifle antitanque. E desta forma, o Mauser 1918 seria o único rifle antitanque em serviço durante a Primeira Guerra Mundial. O Mauser 1918 foi projetado para disparar o poderoso calibre de 13,2mm com projéteis perfurantes revestidos com núcleos de aço. O cartucho foi originalmente destinado à nova metralhadora de grande calibre refrigerada a água MG-18 produzida pela Maxim. No entanto, a guerra terminou antes que a arma fosse devidamente desenvolvida e colocada em serviço com o Império Alemão. E o 1918 é uma arma de sistema de tiro único, que exige que o operador recarregue a câmara de tiro após cada tiro, então cada arma é geralmente atribuída a dois homens. A operação é através de um sistema de ação de ferrolho, operado manualmente, que nada mais é do que uma forma expandida da ação básica Mauser, usada em rifles em serviço. O alcance efetivo é de até 500 metros, penetrando 20 mm de espessura de blindagem até 100 metros e 15 mm a 275 metros em uma superfície de 90 graus. O recuo violento é parcialmente solucionado por uma unidade pipé pontiaguda para serviço pesado, que pode ser dobrada para o transporte, e um apoio de ombro para serviço pesado que repousa firmemente nos ombros do operador. E como esperado, o rifle foi projetado para ser disparado de uma posição adequada para a segurança do usuário. A operação da arma não era diferente da de um rifle de ferrolho da época, com ação de disparo controlada por um punho de pistola tradicional e o mecanismo de gatilho atrás e abaixo do receptor. O comprimento é de 1,68 m e a velocidade inicial é de 914 m por segundo. E o peso descarregado é de quase 16 kg e o peso carregado é de 18,5 kg, incluindo a montagem do bipé. No início de 1918, a Mauser entregou cerca de 15.800 fuzis e em maio esse tipo de fuzil estava em serviço com grupos antitanques das Forças Armadas da Alemanha, especialmente montados, e pouco depois entrou em operações de combate. O Mauser 1918 teve um bom desempenho nessa área e certamente abriu o caminho para outros sistemas antitanques semelhantes durante o período entre guerras e durante a Segunda Guerra Mundial. Como o tanque inimigo era protegido por não mais que 12 mm de blindagem o tempo todo, que é o suficiente para protegê-los do tiro do rifle padrão, a penetração do 1918 é incomparável. Apesar do sistema de armas pesadas, o rifle provou ser uma adição útil ao exército alemão e, em última análise, o Império Alemão foi forçado a se render e o armistício foi oficialmente assinado em novembro de 1918, encerrando oficialmente a Primeira Guerra Mundial, mas de muitas maneiras preparando o terreno para outra nas décadas de 1930 e 1940.
Hoje, fuzis antitanque ainda são uma parte cada vez mais importante das forças armadas modernas, com Mauser 1918 incorporado em designs como o americano Barrett M82. Apesar das mudanças de calibre e tecnologia, essas armas têm o mesmo propósito de ação que o Mauser 1918 original, ou seja, penetrar na armadura inimiga.